não fala nada e ganha um presente do Fael. Não sei que é o McLovin, né, não? Tá bonitão, dente branco. E estilo que é esse, jogador? Faz o seguinte, mano. Quantos anos você tem? Por aqui eu dito uns 40, mais ou menos. Faz o seguinte. Fala seu Instagram lá que você vai ganhar no mínimo uns 2 milhões de seguidores. Não, rolar no shopping. Uma pergunta pra você. Você quer ganhar um presentinho? Esse presentinho aqui, talvez? Quer ganhar? Tá com fome? Você quer ter um date com o Fael? Mac, é o seguinte. Fala, você já ganhou. Ai, caralho. Ganhei mesmo. Você mas aqui, cara. Você tem um date mesmo com o Fael? Eu tô falando sério. Pra ter um date com o Fael, tem que seguir ele no Instagram. Eu sigo mesmo, você bota a pé. Falei com você. Ganhou um date com o Fael. Dei 10. Mac, só anda de carro? Tô, Zé. O bagulho tá duro aqui. Eu acho que eu vou descer. É deselegante. Bom de a pé mesmo, Gui. Date com o Fael. Você fez isso aqui. O que você queria, mano? Zé, não era isso aqui. É isso aqui, ó. Sushi, Gui. Pega a peça e coloca na... Sushi. Eu gosto de... Chegamos no sushi, meu querido. Aqui, ó. Tá ok, tá ok, tá. E aí, Mac, você encheu? Eu tô bem comido, viado. E vale a pena seguir o Fael? Sem dúvida nenhuma, tropa, vale demais. Se seguir o Fael, ele vai te levar pra dar uma comida, dar alguma coisa, qualquer coisa, o Fael vai fazer. Deixa eu fazer uma pergunta. O que que você tava olhando roupa de criança, mano? Sem bravo, Gui? Sério. Botei o menino.